Aqui a gente tem uma. Aí, ó. A molhadinha tá subindo. Aqui a gente tem uma. Aí, ó. Chupa! Ricardo, parabéns pela obra, parabéns pelo empreendimento. Tiago Lacerda, leve os nossos cumprimentos para o governador Antônio Anastasia, que eu sei do entusiasmo dele com o Mineirão, e o Mineirão vai ser o estádio mais bonito do Brasil e vai nos dar muita alegria. Obrigado a todos pela paciência, eu falo muito. Nós não podíamos ter 30 mil sócios de futebol, porque o Independência não comportava 20 mil sócios. Comportava 20 mil torcedores. Agora o Mineirão comporta. Agora o Mineirão, nada opta que aqui no Mineirão o Cruzeiro tenha 40, 50, 60, 100 mil sócios de futebol, porque nem todos eles vêm ao jogo. Eles são sócios para colaborar com o clube. Os que quiserem vir, eles chegam primeiro, eles avisam que vão, e vão ter o lugar deles garantido dentro do estádio. Os outros são sócios para colaborar, mas vamos aumentar. E em aumentando esse número, nós vamos incrementar a receita do clube. E incrementando a receita do clube, evidentemente, nós podemos fazer cada vez time melhor. Entendemos que o que foi feito com o Cruzeiro foi uma coisa que foi boa para os dois lados, uma parceria ganha-ganha, né? O torcedor ganhou também, porque eu acho que vai ter uma gestão do clube junto aos seus torcedores muito mais proativa, num espaço mais adequado, e enfim, acho que todo mundo está ganhando. Não há nenhuma perda, como não terá nenhuma perda dos outros clubes também que aqui quiserem vir jogar e quiser firmar com a gente esses contratos de fidelização.